cruzados. Também faço meu jogo. Por toda a minha vida me liguei no amor. Graças à família por estar onde estou. Na simplicidade a gente chega em qualquer área. A humildade é uma arma quando carregada não falha. Ando pelo certo, não pelo fio da navalha. Ragamuffin. O que é mais importante pra você? A liberdade ou o poder? Mais importante pra você? A família ou o mundo? E nessa vibe eu percebi. Aqui a vida não é nada fácil. A gente sempre tem que se virar. A ideia quente não se rende à pressão. Sinto a minha mente na velocidade de um furacão. Subconsciente não me traz revelação. Quem é linha de frente não pode ser vacilão. Quebro a corrente, vou pra cima, saio do chão. De repente já não sou mais uma multidão. Thank you.